Confira agora os principais destaques da sessão ordinária desta terça-feira, dia 23 de junho. Os vereadores aprovaram um projeto de lei de autoria da vereadora Deily Silva. Esse projeto estabelece que a prefeitura poderá consertar os passeios públicos, conhecidas como as calçadas, e depois cobrar o ressarcimento por parte dos proprietários. Essa ideia é para que sejam mantidas em boas condições as calçadas aqui em Santa Maria. Outro projeto aprovado é de autoria do vereador Ademar Possobon. Esse projeto institui, na verdade, a meia entrada para pessoas com deficiência e seus acompanhantes em diferentes eventos aqui em Santa Maria. Além disso, outros dois projetos de lei passaram pela primeira discussão e serão votados na próxima sessão. Continue acompanhando as notícias da Câmara de Vereadores no site do Poder Legislativo e também nas nossas redes sociais e no canal 18.2.